sabadão em um dos shows mais esperados. Quem se apresenta hoje no palco da Expo Arthur é a dupla Matheus e Cauã. Confira agora as imagens do show e a entrevista com a dupla. Interior de Goiás para todo o Brasil e um repertório com grandes sucessos. Esses são Matheus e Cauã. Tudo bom com vocês, meninos? Tudo bem, prazer receber vocês aqui no camarim. E você? Tudo bem, graças a Deus. Depois de dois grandes shows hoje já, a gente tá bem já. A gente fez dois grandes shows hoje na noite na cidade de Arthur Nogueira e onde foi a outra? Ribeirão Preto. Foi dois grandes shows abençoados. Certo. Conta pra gente, vocês com apenas 5 anos de carreira, já estão bombando aí nas rádios, já tem uma média de 30 shows por mês e os vídeos de vocês já emplacam, superou agora a marca de 250 milhões de visualizações na internet. Como é pra vocês lidar com esse sucesso e o carinho do público? Não, cara, é uma coisa que a gente sempre sonhou, na verdade, né? A gente sempre quis isso, sempre almejamos isso na nossa carreira e graças a Deus hoje a gente tá vivendo esse sonho aí, a realização desse sonho. Que é levar a música pras pessoas, levar carinho, levar amor aí pro Brasil inteiro. E graças a Deus hoje esse sonho tá sendo possível. Mas a gente tá lidando com a melhor forma possível, com a simplicidade, humildade sempre. Nosso lance é fazer música e tocar as pessoas. Isso aí, levando alegria, coisa boa. Hoje, uma vez eu assisti uma matéria de vocês na televisão e vi uma coisa muito interessante, que vocês, os dois, são pais de família. Achei isso muito interessante. E conta um pouquinho pra gente dessa relação. Como vocês lidam com dando carinho pros fãs, lidando com a agenda e levando esse retorno pras famílias de vocês? É muita coisa, né, cara? A gente tem... Eu já sou pai de dois filhos já, um casal. O Matheus tem um. A gente sabe dividir muito bem, cara. Assim, a parte mais difícil da história é ficar longe da família, ficar longe dos filhos. É bem ruim você não poder acompanhar o crescimento deles, mas a gente tá aqui pelo nosso sonho e também com certeza pelo futuro deles aí. Então acho que vale a pena, acho que Deus dá o cargo pra quem consegue carregar. E a gente é muito feliz com os nossos fãs, com a nossa família. A gente sabe dividir esse momento com cada um aí bem, bem direitinho. Dá pra dividir certinho, né? Meninos, é uma alegria imensa estar aqui com vocês. Muito obrigado pela essa entrevista. Galera da TV Agito, Matheus e Cauã, pra vocês, com exclusividades. Valeu! Da Poliana, que veio de Engenheiro Coelho, marcando presença aqui na Expo Arthur desde quarta-feira. E hoje, show do Matheus e Cauã, você é fã? Sou a expectativa fã. Tá grande, show, né? O mais esperado é o do Matheus e Cauã. Qual é a música que você mais gosta dele? Decide aí, hoje eu vou dar uma volta na cidade. O show mais esperado é o do Matheus e Cauã, sou super fã, cara. O show de Matheus e Cauã já tá quase no finalzinho. Estou aqui ao lado das fãs que estão ansiosas, que daqui a pouquinho vai tirar foto com eles, é isso mesmo? Sim, estou muito ansiosa, é um prazer muito grande tirar foto com eles. Sou muito fã deles. E você? Ah, estou muito ansiosa. Primeira vez, primeiro show até. Então, estou muito ansiosa. Depois vai aguardar a foto com carinho, né? Claro, com certeza. Depois vocês mostram pra gente, tá bem? Isso é. We'll be right back.
se arrepender. Se quer, não vai encontrar.